sou a Tatiana, instrutora da Arcolor. A gente vai apresentar para vocês a nova linha dos corantes choque da Arcolor. São cores fortes e vibrantes, detalhando que eles não são neon, eles são cores vibrantes para fazer esse tipo de decoração com essas cores bem vivas. A gente começou um bolinho ontem, que foi esse bem delicadinho com catavento, que a gente quis mostrar que as cores neon não só servem para bolos mais adulto, mas também para um tema mais infantil, meiguinho, que também vai ficar legal nesse tom. Aí aqui a gente vai cobrir mais um andar de bolo, porque a gente já começou esse ontem e a gente vai continuar. Já deixei algumas decorações prontas. Esse daqui eu fiz apenas com a pasta americana mesmo. Só que como eu fiz ontem, ela já tá mais sequinha. E esse, como eu ia deixar espetadinho no bolo, eu queria que secasse mais, então eu coloquei um pouquinho do CMC para me endurecer um pouquinho essa massa. Aqui eu vou cobrir esse andar, vou mostrar para vocês o jeito certo de fazer a cobertura. Então aqui a minha pasta ela estava parada, então eu tiro ela da embalagem. Quando ela está parada, a gente fala que ela está como se estivesse dormindo. Então a gente precisa acordar essa pasta. Ela tá assim meio quebradiça, ó. Então a gente vai acordar ela, sovando ela bem, pra gente fazer a cobertura em cima desse bolo. Então aqui eu vou sovar ela bem. Eu sovo como se eu estivesse sovando um pão mesmo. Eu não vou esticando ela pra não incorporar o ar dentro dela, porque senão vai dar bolhas depois. Então eu venho aqui, ó, sovando como se eu estivesse sovando um pão. Aqui eu tô sovando em cima desse plástico de silicone, então eu não preciso passar nada na bancada. Não vou precisar colocar o açúcar impalpável. E você sente a diferença, né, conforme tá sovando? Sim, conforme a gente vai sovando, a textura dela já vai mudando, ela vai ficando mais elástica. E a gente vai sentindo qual é o ponto certo de cobrir, porque ela vai ficando cada vez mais elástica e mais unida. Então aqui eu vou sovar ela bem. Quanto mais a gente sova, mais lisinha vai ficar a cobertura. Não vai correr o risco de rachar quando a gente cobrir. Tem que sempre cobrir da maneira certa, abrir da maneira certa, não deixar a pasta aberta ressecando, que é para não acontecer nenhum erro de a pasta rachar. Aqui eu tô sovando ela bem. Mas para esse tamanho de bolo que eu vou cobrir, eu nem tenho necessidade de usar essa quantidade inteira de pasta. Então eu vou tirar um pedaço. Vou reservar esse pedaço aqui bem guardadinho, embalado em saquinhos assim para ela não ressecar. Por enquanto eu vou deixar aqui e daqui a pouquinho eu embalo ela. A quantidade para cobrir depende da experiência também da pessoa. Se vai abrir mais fino, mais grosso, né? Aí a gente aconselha até que não abra tão grosso, porque é até mais difícil para cobrir. Quanto mais fino, mais lisinha a cobertura fica. Aqui eu venho abrindo com o meu rolinho. Vou dando uma viradinha nela. E não é força, que é jeito. A gente empurra a pasta, a gente não faz força para baixo. A gente só vai empurrando elas para a lateral, ó, do meio para as laterais. E quem não tem muita experiência pode usar aqueles rolinhos que tem um elastiquinho. Não é elástico, tem um medidor, né? Um medidor, porque aí abre ela numa espessura só, inteira numa espessura só, né? Tem esses marcadores. Ó, aqui eu vou abrindo ela por completo. Se eu tiver ficando com dúvida se um lado tá mais grosso que o outro, eu posso vir olhando as minhas pontinhas, ó. Aqui tá um pouquinho mais fino, então eu já não abro mais pra cá. Aqui tá mais grossinho, eu continuo a abrir pra esse lado. Então eu paro esse e continuo esse. Que aí eu vou ter uma noção se todos os lados estão ficando da mesma espessura, para a gente não deixar um lado mais grosso que o outro. Sempre trazendo do meio para as pontas.
que na hora de cobrir, se vocês quiserem medir com uma treninha, um pedacinho de linha, mede a circunferência do bolo, aproxima na pasta que você abriu para você ter uma noção se o tamanho tá bom para cobrir a pasta, e aí a gente aplica... Para cobrir o bolo. É, para cobrir o bolo, e aí a gente aplica a pasta no bolo. Então aqui eu terminei de abrir. O meu isopor, eu já tinha untado ele com gordura vegetal. Então ele já tá já com uma colinha para me abrir a pasta e colocar em cima. E eu vou vir com a minha pasta e vou colocar. A pasta, ela não é delicada, ó. Vocês podem pegar, ela não quebra. Ou não pode enrolar no próprio rolo. Também, né? Porque depende do tamanho. Mais fácil. Isso. Ó, apliquei ela em cima do meu bolo. Eu vou grudar primeiro essa parte de cima e depois essa lateralzinha aqui, ó. Que é para o peso das preguinhas não ficar fazendo peso e rasgar essa minha borda. Então eu colo ela primeiro. E depois, com delicadeza, eu vou tirar as preguinhas que ficaram. Eu venho bem delicadinho e vou encostando ela no bolo. Sem puxar para baixo. Sem puxar. Com a mão bem levezinha. Eu tenho o costume de cobrir assim, ó, dando uma viradinha para fora, porque eu acho que eu desmancho a preguinha e fica mais fácil de eu apoiar a pasta no bolo. Mas aí é questão de costume, cada um se adapta a cobrir de um jeito diferente. Ó, eu venho virando e vou descendo com a outra mão, ó. E aí eu consigo tirar a preguinha sem eu puxar a pasta. E eu vou fazer isso até eu tirar a última preguinha que ela tem. Com a prática, cada vez mais rápido. Aqui, como é isopor, ninguém vai comer, não vai para cliente, então ela não tá usando luva, nem touca, nem nada, porque é um bolo fake. Só estamos filmando realmente para mostrar as técnicas para vocês. Vou tirar a última preguinha que tem aqui atrás. Apoiando a mão no bolo. Terminei de tirar todas as preguinhas, eu vou vir com o alisador e vou alisar esse bolo. Aqui eu não vou quinar esse bolo, porque para ser uma coisa mais rápida, né? Mas aí fica opcional de vocês. Bolo infantil, às vezes, também eu acho que não tem tanta necessidade de ser tão quinadinho como um bolo mais clássico, mas aí é opcional de vocês. E aqui, ó, lembrando, se eu tivesse com um bolo comestível, eu não estaria colocando a força para dentro, é sempre para baixo, que é para mim não estragar o meu bolo. Venho tirando qualquer imperfeiçãozinha que tiver ficado, ó. E essa, nossa, parte tá de baixo lisinha. Eu já venho alisando, que é para me cortar ela. Venho afinando bem essa parte de baixo, que é para ficar um corte bem delicado. Aí o acabamento fica bom, né? Sim, não fica aquela coisa grosseira. Bem delicadinho. Olha, a pasta perfeita. Sem rachadura. Tiro esse excesso. Vocês viram que a pasta, ela pegou 800 gramas, sovou e depois tirou um bom pedaço. Cobriu e ainda ó, o outro pedaço que está na mão dela. Na realidade, nós vamos pesar quanto que sobrou. Esse é um bolo de 15. Isso. Não, a gente vai pedir, o Ivanildo vai pesar pra gente. O Ivanildo, nosso técnico, que também está aqui nos auxiliando, vai dizer quanto pesou essa sobra. Isso é um bolo de 15 com 10 de altura? Isso. Tá. Só para a gente ter uma noção. Então aqui, ó, terminei de alisar o meu bolo, eu vou vir com uma estequinha ou uma laminazinha, o que vocês achar melhor. Eu vou tirar com a esteca para não cortar o meu tapete. E vou cortar... É, gente, cuidado que esse tapete também não é tão baratinho para ficar cortando, tem que tomar cuidado. Vou cortar bem rentezinho aqui, ó. Só essas sobrinhas que tem. Porque como a gente já alisou bem embaixo, ele não sobra quase nada agora.
tirei essas sobrinhas. Vou dar só mais uma alisadinha para ele ficar bem retinho. Quanto sobrou? 550. Olha, sobrou 550 gramas. Então vocês veem que bolo de 15, 10 de altura. Isso porque eu não abri tão fina assim essa pasta, que também não tem necessidade, porque uma pasta tão transparente também vai mostrar os defeitos de dentro do bolo. A gente não vai fazer uma coisa muito grosseira para ficar aquele acabamento grosso, mas a gente também não vai abrir tão transparente ao ponto de mostrar todas as imperfeições que tiver no seu bolo. Aqui, como o meu bolo é fake, eu vou só passar uma colinha aqui em cima e já vou apoiar ele aqui. Mas se eu estivesse trabalhando num comestível, eu teria que colocar aquele apoio dos banquinhos, vir com aqueles canudinho que a gente coloca, cortar. Esse daqui eu teria montado no isoporzinho certinho para mim colocar aqui, e os banquinhos ia sustentar o peso do bolo de cima para ele não afundar. Como aqui é fake, eu não tenho necessidade disso. Então a colinha eu gosto até de fazer com a própria pasta, ó. Eu tiro um pedacinho da pasta, umedeço ela na torneira. E eu faço como se fosse um grudezinho, ó. E coloco aqui em cima. Depois que essa pasta seca, ela segura tão bem o bolo que ele não escorrega, não sai mais do lugar, ó. Deixa eu só lavar minha mão. É, fica uma gomazinha. E vou aplicar esse meu segundo andar aqui em cima, ó. Vou dar uma apertadinha para ele fixar. E aqui, ó, o acabamento de baixo, eu quis fazer só a frente. Mas aí, se vocês quiserem, pode preencher o bolo inteiro, não tem problema. Eu quero uma coisa mais delicadinha, com menos detalhe. Aqui, se eu quiser fazer um acabamento de uma faixa fininha pra ficar delicadinho. Se vocês quiserem trabalhar nas cores que a gente já coloriu. No meu caso, se eu fosse colocar, eu ia colocar branca mesmo, pra não ficar uma cor muito chamativa, ficar bem delicado. E vou colocar esses daqui, ó, que são os catavento maior do que eu coloquei no bolo de baixo. Eu vou espetar eles em cima. Esses daqui eu já deixei pronto para adiantar. E vou só colocar os palitinhos atrás desses daqui. Primeiro mostra como faz o catavento. Verdade, né? Ela fez dois tamanhos, mas o jeito de fazer é igual. Tingiu já uma porção maior, para não ter que ficar toda hora tingindo. E aí agora ela vai mostrar como fazer o catavento. Ó, como a minha pasta tava paradinha ali, eu vou acordar ela também, ó, pra ativar a goma da pasta. Então eu acordo essa pasta, vou abrir ela. Deixa eu só achar meu cortador quadradinho aqui. Aí também não é fino nem grosso, né? Uma espessura média. Um cortador simples, quadradinho. Vou cortar. Tirei. Aqui a pasta tá pura. Então, se eu quisesse colocar detalhe aqui, com essa massa pura eu já consigo. Se eu quisesse colocar o topo, eu misturaria com um pouquinho de CMC para dar uma ressecadinha nela, para ela ficar firme assim, ó, e não ficar desmontando quando eu colocar. Ou usa pastilhagem, né? Tinge a pastilhagem. A pastilhagem também, e deixa ela já endurecer. Tem uma secagem boa. Aqui eu só vou fazer, ó, quatro risquinhos nas pontinhas do meu quadrado. Risquei. Cuidado com o tapete. Aqui é o mesmo CMC diluído em água. Eu fiz essa colinha que é o gel. E eu vou colar, ó. Eu passo a cola só nesse meinho. E venho trazendo as pontas pra dentro, ó. Então eu grudo a primeira pontinha, pulo uma e grudo a segunda. Intercala. Né? Isso. Pulo mais uma e venho com a terceira. Vou pular a outra e vou intercalando assim, ó. E tá pronto. E aqui no meio eu só coloco uma bolinha. Pode ser com cortador para padronizar ou pode ser feita na mão mesmo. Passo a colinha no meio, venho com a bolinha e finalizo. Tá pronto. Então aí foi assim que eu já fiz pode todos os outros. Colar no bolo, né? Só o que vai ficar
em pé no topo é que tem que realmente deixar secar. Então vamos ensinar como que ela pôs, grudou no palito. Ó, aí aqui eu tenho os palitinhos que eu vou aplicar nos cataventos maior. Como eu tenho rosa, eu gosto de fazer o acabamento atrás da mesma cor que eu faço na frente, ó. Pra ficar tanto a frente como atrás bem bonitinha, um acabamento delicado, não ficar nada grosseiro mostrando. Então aqui, ó, com a pasta cor de rosa, porque eu vou cobrir o rosa. Nosso rosa choque que é lindo, amo. Vou cortar com uma bolinha pra fazer meio que um padrão, não ficar uma maior que a outra. Tirei uma bolinha, venho na parte de trás com a mesma cola de CMC, passo a colinha aqui e passo atrás da minha bolinha. Vou colocar o meu palito, o meu é transparente, mas aí é opcional, pode ser o branco ou o transparente. Aplico aqui, venho com a bolinha e colo essa bolinha em cima. E venho dando só uma pressionadinha pra segurar. Eu tive uma ideia agora. E se atrás a gente quisesse colar outro catavento? Também ia ficar bonito. Porque aí frente e costas, sim, né? Uhum. Também pode ser. Pode ser também, verdade. Então, porque aqui ela já adiantou. Então vamos fazer mais um. Um azul também, ó. Tá, vamos fazer. Só pra vocês tirarem qualquer dúvida. Esse já tá sequinho. E o tom realmente é vocês que vão mandar, ó. Esse a gente tingiu ontem, esse a gente tingiu hoje. Então esse tá mais vivo que esse, porque eu coloquei um pouquinho mais de corante nesse. Não tem importância porque vai ser na parte de trás, mas na hora que vocês forem tingir, pode tingir uma quantidade um pouco maior pra depois não dar essa diferença de cor quando você estiver trabalhando. Exato. Ó, vou abrir aqui a minha pasta. Cortar mais uma bolinha. E fazer a mesma coisa. Se misturar um pouquinho de branca, também pode clarear. Ela já volta. Mas agora é só pra finalizar, né? Pro vídeo não ficar comprido. Vou passar a cola aqui atrás também e vou de novo, ó. Aplico aqui. Mas é bom que dê essa diferença de cores pra vocês verem que vocês conseguem brincar, mesmo sendo esse corante choque, na tonalidade das cores. Não precisa ser exatamente essa cor bem vibrante. Pode fazer uma mais clara, uma mais escura. É vocês que vão mandar nela. Pronto. Agora espeta. Agora eu só vou espetar aqui. Se vocês quiserem primeiro furar com outro palito pra poder marcar e depois vir furando, eu vou tentar furar direto. Se eu ver que não tá tão legal, eu faço do jeito que eu falei. Minha mão tá meio ali por causa da gordura. Vou centralizar aqui. Ó, eu vou fazer virada pra vocês e a Rosa vai aí olhando se ela acha que tá num lugar legal. Aí a quantidade, vocês que mandam também quantos cataventos. Pode colocar um mais alto, um mais baixo, pra fazer um degradê também de altura. Aqui, ó, se afundar esse da frente, acho que fica legal. É uma brincadeira, é. Tá descendo porque tá meia com gordura, ó, mas aí... Vamos lá. É, porque fica bonito eles desiguais. Eu acho que os de trás mais alto e os da frente baixando é o que vai deixar essa brincadeira. O rosa mais é o xodó dela, ela vai querer deixar devia ele. Eu vou colocar ele aqui, né? Mas eu vou deixar ele bem alto aqui mostrando. É. Aí a gente desce um pouquinho mais o amarelo. E o verde. E pronto, aí aparece tudo. E o acabamento aqui vai ficar a critério de vocês. Eu achei que o meu ficou com um acabamento bom, não vai ter necessidade de colocar a faixa. Mas vocês que vão mandar na hora que vocês estiverem montando. Se quiserem colar mais cataventos, também pode. É só fazer mais quantidade. Se quiser finalizar essa parte de trás inteira, não quiser fazer só essa brincadeira que a gente fez na frente. Mais algum acabamento aqui pra também não deixar aqui tudo branco. Eu queria alguma coisa menos colorida pra destacar só os cataventos mesmo e ficar aquela coisa mais básica. Mas aí vai depender de cada um. Obrigada. Até a próxima.